a elevar o pensamento para a nossa prece de abertura. Mestre Jesus, reunidos uma vez mais nessa casa, pedimos a sua presença sempre carinhosa, nos amparando para as atividades que, nesse momento, nos propomos a realizar. Rogamos ainda que nos permita a presença orientadora dos nossos irmãos da espiritualidade, para que nos intuam e nos orientem sobre as questões importantes dos estudos que serão trazidos para aplicação em nossas vidas. A nosso Deus, nosso Pai de amor e bondade, a quem glorificamos, pedimos a permissão para a realização desse encontro, sempre na sua glória. Que assim seja. Eu passo a palavra, então, para o Jorge, que fará a nossa primeira meia hora. Meus amigos, minhas amigas, que Jesus nos ampare, nos abençoe e nos fortaleça, dando-nos a tua paz, o teu amor, para que nós possamos, ao sairmos daqui, sairmos fortalecidos, revigorados, para continuarmos a dar sequência às nossas experiências de cada dia. Nós vamos estudar com vocês sobre um capítulo novo, intitulado Lei de Adoração. Só para que nós nos localizemos no Livro dos Espíritos, nós estamos no livro 3º, capítulo 2. Hoje iremos abordar, iremos estudar em torno da primeira lei moral, que é a lei de adoração. As questões que nos propuseram para falarmos com vocês nesta noite é as questões de números 649 a 656 do Livro dos Espíritos. E para que nós consigamos assimilar as ideias que foram aí inseridas por Kardec, ele com as perguntas, os Espíritos com as respostas, essas questões de 649 a 656, elas foram subdivididas em dois tópicos. As de número 649 até a de número 651, Kardec aborda ali o objetivo, a finalidade da adoração. E as de números 652 a 656, ele as colocou, as questões, num outro tópico, num outro subtítulo, que é sobre a adoração exterior. Então, comecemos primeiro por entender qual o objetivo de nós adorarmos a Deus. Mas antes de ingressarmos na compreensão sobre o objetivo, a finalidade, é importante que nós nos utilizemos da compreensão
do significado da expressão ou da palavra adoração, que vem do verbo adorar. Se nós formos procurarmos a origem, a raiz da palavra adorar, e decompondo-a em duas, nós vamos verificar que adoração ou adorar é formada por ad mais orare, que em outras palavras significa orarmos por alguém, orarmos em favor de alguém. Então, quando estamos aí, junto com Kardec e a espiritualidade, estudando essa primeira lei moral, a lei de adoração, nós vamos então compreender que adorar a Deus significa não somente um ato voltado a um aspecto meramente religioso. Não foi as religiões quem nos ensinou a adorar a Deus. Parece um pouco estranho essa colocação, mas não é. Aparentemente parece estranha, porém não é. Por quê? Porque nós sabemos que o homem de Neandertal, que faz parte da cadeia sucessiva da evolução antropológica do ser humano, ou seja, da nossa evolução, nós já havíamos comentado com vocês aqui que não fomos criados prontos e acabados, mas com base na teoria evolucionista de Charles Darwin, com base na própria informação dada pelos espíritos, nós fomos percorrendo gradualmente essa escala de evolução. Então, quando estávamos estagiando lá na condição do homem de Neandertal, que teve aí a sua existência em torno de 150 mil anos antes de Cristo, então é muito tempo atrás, alguém daqui se recorda disso? Alguém se lembra quando estavam lá na condição de homem de Neandertal, 150 mil anos? Não dá para recordar, né? Mas está aqui, ó, gravado, que nós não perdemos. Diz Jung que tudo aquilo que nós assimilamos, jamais perdemos. E é uma grande verdade. Então, os homens de Neandertal, existem achados arqueológicos estabelecendo que essa raça humanoide já exercitava o ato de adorar. E, obviamente, há 150 mil anos atrás, não há qualquer discussão sobre a inexistência de qualquer ideia religiosa. Não existia. Isso, então, é intuitivo, é inato, ou seja, essa adoração, esse sentimento de adorar algo. Então, os neandertais, eles tinham um ato de adoração. Claro que nós vamos entender que eles não adoravam Deus conforme hoje nós adoramos, com base num conhecimento, com base num entendimento doutrinário, especialmente falando. E isso nos mostra, minha gente, que esse ato de adorarmos forças superiores
por nos sentirmos pequeninos diante da grandiosidade do universo e da vida, foi sendo adquirido como? Alguém de vocês pode estar nos perguntando, ok, Jorge, você disse que os neandertais, segundo achados arqueológicos, cultuavam, adoravam algo aí metafísico, ou seja, além do mundo físico. Mas quem inseriu isso na cabecinha deles? Aqueles os que estudaram a obra de André Luiz, intitulada Evolução em Dois Mundos, vocês vão verificar que pelo próprio título da obra, André Luiz já nos mostra que o nosso processo de evolução não ocorreu tão somente na linha da horizontalidade, ou seja, enquanto estávamos aqui vinculados ao mundo físico, aos nossos corpos físicos, mas se deu também a nível de espiritualidade. Só retificando, não se deu a nível de horizontalidade, mas se deu também a nível de verticalidade, ou seja, a nível de espiritualidade. Por quê? Porque enquanto estávamos aqui, recebíamos, dentro de nossa capacitação assimilatória, ideias vindas do mundo superior, mesmo na condição de Neandertal, Jorge? Sim, afirma André Luiz nessa obra. E quando desencarnados os neandertais e por aí vai, na espiritualidade, em espíritos também, iam recebendo dentro da capacitação de assimilação deles, essas ideias acerca da existência de um ser que criou tudo no universo. E quando reintegrávamos a vida física através da reencarnação, ou através do retorno ao corpo, depois da nossa emancipação de nossa alma, ou seja, através do sonho, nós tínhamos contato com essas ideias no mundo além, e trazíamos essas ideias inatas, e com isso, então, fomos adquirindo esse sentimento de adoração. Então, descartada em absoluto está, portanto, a ideia de que o ato de adorarmos a divindade foi as religiões que nos ensinaram, não foi. Isso é inato nosso. Nós sentimos essa necessidade. Pois bem, ali na questão de número 649 do Livro dos Espíritos, Kardec perguntou o seguinte para os espíritos amigos: qual o objetivo da adoração? Adoramos por quê? Os espíritos responderam: a finalidade da adoração é fazer com que nós nos elevemos do patamar onde nos encontramos e acessemos Deus através do nosso pensamento. Essa é a finalidade. Sairmos do lugar comum no qual nos encontramos, muitas das vezes agoniados, aflitos, angustiados, em função das várias provas pelas quais nós temos que caminhar aqui na Terra. E isso nos permite uma conexão com o divino, com o celeste. Sairmos dessa situação em que muitas das vezes estamos mergulhados
nesse cipoal de preocupações, de aflições, de conflitos, e acessarmos as forças superiores, bastando-nos que através desse mecanismo de nos desligarmos das nossas preocupações ordinárias, corriqueiras, acessarmos o pensamento divino, a energia divina, e nos abastecermos de recursos revigoradores, que nos fortaleçam. Como, por exemplo, há 2 semanas atrás, a minha filha mais jovem, de 16 anos, submeteu-se à 11ª cirurgia. Ela nasceu com um problema, ela veio com kit. Com kit reencarnação completo. Rins mal formados, ureteres mal formados, bexiga mal formada e uretra mal formada. Então, vem lutando desde quando veio à luz deste mundo. Então, 2 semanas atrás, fez a sua 11ª cirurgia para correção do canal urinário, submeteu-se até a transplante de rim, e que o doador foi eu, graças a Deus. Isso foi há 10 anos atrás, o transplante de rim. Ok. Cirurgia feita. Aparentemente, tudo ok. A bexiga dela, dizem os médicos, é uma caixinha de Pandora, você mexe, ele não sabe o que vem. E veio um probleminha, a ponto de ter que submeter-se novamente a uma cirurgia na segunda-feira que vem. Isso nos agoniza, nos angustia e aflige. E então, é neste instante que nós, objetivando entrar em sintonia com o Pai, nós vamos fazer um movimento de retorno pelo pensamento a Ele e nos abastecermos no seu influxo de amor, bondade e misericórdia para podermos ter forças para encarar essas circunstâncias da vida. Esses momentos que tanto nos afligem como espinhos que nos machucam as nossas carnes. Mas, aurindo através do canal adorativo, desse movimento de retorno de onde nós viemos, do seio divino, nós então nos abastecemos deste halo de forças, de recursos balsamizantes que nos acalmem a ansiedade e as angústias. Aí Kardec perguntou aos espíritos amigos, ali na questão de número 652, já saímos aqui do objetivo, ok? Então nós vimos o objetivo da adoração. É esse ato de buscarmos o Pai através do nosso pensamento. De nos desligarmos dos dharmas existenciais e tentarmos assimilar o nirvana, o divino. Agora estamos ali sobre os aspectos exteriores da adoração. Na de número 652, Kardec perguntou aos irmãos maiores se, porventura, o ato de adorarmos a Deus através de meios, de formas ou fórmulas, nos permite atingir o objetivo ou a finalidade da adoração, que é
estarmos vinculados ao Pai? Por exemplo, eu necessito acender velas para saber que Deus vai, ou eu vou me conectar a Deus, me valendo desse instrumento, dessa forma, para adorarmos a Deus? A resposta dada pelos Espíritos: depende. Depende o quê? Depende se esse meio do qual você está se utilizando para que o seu pensamento chegue a Deus, faça de fato que você, mentalmente falando, chegue até Deus. Significando, minha gente, que os Espíritos, em momento algum, condenaram ou condenam esse tipo de prática. Nós, os Espíritas, em hipótese alguma, podemos condenar as pessoas que ainda necessitam desses meios, desde que esses meios as coloquem de fato em conexão com Deus. Porque elas ainda necessitam desse mecanismo, desse atrativo, que as façam ter acesso a esse ato de adoração a Deus. Então não podemos condenar, criticar os Espíritos, pela resposta dada aí na questão de número 653. Nos ensinaram a agirmos com respeito. Porque quando nós criticamos os cultos alheios, nós estamos errando. Porque não estamos aprendendo a respeitar o que cada um acredita, usa para crer em Deus. Para nós, os Espíritas, naturalmente, isso é dispensável, porque nós sabemos que nós temos que amar a Deus em espírito e em verdade, conforme Jesus ensinou a mulher da cidade de Samaria, ali no Evangelho de João, no capítulo 4, do versículo 24, nós vamos ver Jesus dialogando com a mulher de Samaria, e ela diz assim: Senhor, os meus pais, os nossos antepassados, disseram que para entrarmos ou adorarmos a Deus, nós temos que orar neste monte. Jesus disse: em verdade vos digo, mulher, que hão de compreender que nós, de fato, haveremos de adorar a Deus em espírito e em verdade, porque Deus é espírito. É o próprio Cristo nos mostrando da desnecessidade de lugar, de rituais, de formas, fórmulas, liturgias, para atingirmos algo que basta tão somente que mobilizemos as forças do nosso coração. Porque na questão de número 654, depois eu falo o enunciado, os Espíritos disseram para Kardec a resposta que Deus leva em consideração não o meio, a forma, a fórmula, mas se estamos adorando Ele do coração, como disse Jesus, adorarmos a Deus em espírito e em verdade. Porque na questão de número 654, Kardec perguntou aos Espíritos o seguinte: Deus se apraz, tem preferência, quando nós o adoramos dessa ou daquela forma?
Os espíritos responderam: não. Para Deus, o que vale é amá-lo com o coração e basta. Agora, nessa questão de número 654, os espíritos foram contundentes ao condenarem práticas de culto meramente exterior por mera afetação nossa, ou seja, por mero recurso artificial, para mostrarmos aos outros que, por exemplo, eu sou espírita. Eu frequento um grupo mediúnico, eu faço palestras, eu dou passes e por aí vai. Disseram os espíritos: se você está aí num segmento religioso, porém, você continua sendo o mesmo orgulhoso, o mesmo arrogante, invejoso, caprichoso, você está errado. Você está adorando a Deus não em espírito e em verdade. Você, pura e simplesmente, está querendo ser visto pelos seus pares para que eles pensem: olha lá o Salomão, está lá no Amor e Caridade, é espírita, etc. e tal. Mas quando a bem da verdade dizem, disseram os espíritos a Kardec, que o nosso coração não participa, porque eu continuo sendo o mesmo invejoso, arrogante, prepotente, vaidoso. É como disse Jesus, em uma severa crítica aos fariseus do seu tempo, ali no Evangelho de Mateus, capítulo 15, do versículo 5, o seguinte: essas pessoas me amam mais com os lábios do que com o coração. Vocês perceberam? Então, estarmos aqui, tão somente de corpo, mas nosso espírito está lá em casa, nosso pensamento está lá em casa, está na discussão que tivemos durante o dia, no trabalho, ou enfim. Então, não estamos adorando a Deus em espírito e em verdade. Estamos num ato de mera superficialidade, de mera afetação, dizem os espíritos. Uma atitude meramente artificial. Um verniz que nós nos valemos para mostrar à sociedade que nós estamos aí dando cumprimento a uma suposta adoração a Deus. Nós não estamos adorando a Deus. Nós estamos apenas querendo dar satisfação à sociedade que estamos vinculados a uma agremiação religiosa. Mas o coração não participa porque continuamos os mesmos. Semelhantemente àquela música do tempo de vocês, não é do meu tempo, que dizia: a mesma praça, o mesmo banco, o mesmo jardim. Vocês se lembram? Você se lembra, amiga? Eu só sei dessa música porque o Espírito soprou aqui. É do seu tempo? Eu não lembro. Eu não vou lembrar dessa música. Ok, minha gente, o tempo já está ali, bem em cima. Um forte abraço a todos. Muita paz e obrigado aí pela atenção de vocês. Boa noite, queridos amigos. Que a paz de Jesus continue conosco. Nós estamos estudando o Evangelho segundo o Espiritismo e, na sequência dos nossos estudos, abordaremos hoje o início do capítulo 9, Bem-aventurados aqueles que são brandos e pacíficos. Iremos até o item de número 6. As bem-aventuranças é um marco dos ensinamentos de Jesus. É um verdadeiro código de ética e de moral para a humanidade. É um guia
para todos nós. Por isso é importante que cada um compreenda o sentido dessas palavras de Jesus, para que a gente consiga colocar em prática no nosso dia a dia, pela sua importância. E infelizmente, muitas vezes nós deixamos de lado a compreensão desse legado de Jesus. Então nós vamos abordar uma das bem-aventuranças. E quando Jesus passa as 8 bem-aventuranças, o significado da palavra bem-aventurados não é simplesmente feliz, felizes, né? Muita gente traduz bem-aventurados os humildes, então não é felizes, né? Abençoados. Existe um significado maior na palavra bem-aventurados. Em hebraico, essa palavra significa em marcha, né? E a infelicidade para eles seria estar parado. Parado sobre a imagem, sobre sintomas, sobre algum acontecimento. Então, bem-aventurado significa uma colheita, uma consequência daquilo que nós plantamos. Em cada uma dessas exortações, nós vamos entender bem-aventurados, além de felizes, em frente, em marcha na estrada sem obstáculos. Andar, caminhar. Quando Jesus diz bem-aventurados, ele está falando, caminhe, vá em frente, avance. Essa palavra indica um movimento. Porque quando nós falamos assim, bem-aventurados os que sofrem, então felizes os que sofrem, então se eu já sou feliz, eu cruzo o braço e tenho uma atitude passiva diante daquela situação. E Jesus não está falando para nós sermos passivos. Ele está exortando por nós já termos conquistado, mesmo que parcialmente, aquela virtude, mas ó, avance. Chegaram até aqui, mas bem-aventurados aqueles que já chegaram até aqui. Mas continue nesta luta da transformação. Então, é este o sentido. Diferente do que muitas pessoas pensam, olha, eu já estou bem-aventurados aqui na misericórdia. Não. Porque nós vamos levar várias encarnações para adquirirmos realmente estas virtudes. E vamos lembrar que no Sermão do Monte, nas bem-aventuranças, Jesus faz uma apresentação diferente. Quando usualmente ele falaria assim, olha, os orgulhosos não entrarão no reino de Deus. Ele não fala assim. Ele vai pegar sempre o lado positivo, exortando o lado positivo. Então, em vez de ele trabalhar o orgulho, ele fala assim, os pobres de espíritos, que são os humildes, então, bem-aventurados os humildes, porque deles é o reino do céu. Então, ele vai pegar uma virtude, uma qualidade, e vai mostrar uma recompensa. Ele trabalha nesse lado, desta forma. Porque lá no final do sermão, ele vai virar para nós, né, e vai falar, vós sois luzes, vós sois o sal da terra. E eu fico imaginando Jesus falando, e as pessoas, todos estropiadinhos, né, quiçá nós, né, lá atrás, talvez, mas é Jesus falando, nossa, Jesus falou, vós sois luzes, esse pessoal todo machucado, sofrido atrás de Jesus, é que Jesus via de forma diferente da nossa. A gente olha e fala, coitada daquele cara. A gente olha o negativo. Jesus estava vendo o positivo. O potencial daqueles espíritos. Ele via aquele germe que ainda não estava desenvolvido. Mas queria crescer. Por isso que ele fala, vós sois luzes. Fazei a sua luz brilhar. Traduzindo com as minhas palavras, trabalhem, ralem. Né? Aí nós vamos fazer a nossa luz acender. Não adianta ser uma luz apagada. Nós só vemos vagalume na hora que ele acende. Né? Vamos lá. Mas apagado não. É que nem livro.
O livro é uma luz. Livro fechado, luz apagada. Então Jesus aqui ele trabalha em cada uma das bem-aventuranças nesse sentido. Então para a ação humana, bem-aventurados os pobres de espíritos, qual que é a recompensa? Deles é o reino dos céus. Ele diz, bem-aventurados os que choram, né? Avante os que choram, caminhem pela frente. Porque esse choro, você vai receber o consolo. Bem-aventurados os brandos e pacíficos, recompensa, herdarão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, recompensa, serão fartos. Bem-aventurados os misericórdios, recompensa, terão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Só um parênteses, ver a Deus não é, quando eu tiver pureza do coração, vou ver o velhinho lá, não. Eu ver Deus aqui é sentir Deus na natureza, sentir Deus na vida, no nascimento de uma criança, é descobrir a divindade no nosso dia a dia. Porque muitas vezes, não tendo essa pureza no nosso coração, nós passamos por cima de Deus toda hora na nossa vida. E Ele está ao nosso lado. Bem-aventurados pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os perseguidos por amor à justiça, porque deles é o reino dos céus. Então nós vemos que essa conquista, que nós falamos recompensa, é fruto do merecimento de cada um. Quando nós trabalhamos a nossa humildade, nós não vamos ganhar um presente, nós vamos conquistar por merecimento. Então Jesus não está dando nada de bandeja. Ele está mostrando o caminho. Porque quando a dificuldade se fizer presente na nossa vida, nós vamos lembrar. Como diz o Jorge, nós vamos adorar. A coisa apertou, opa, Livro dos Espíritos 649 lá, 653, que jeito que eu adoro, se vou ficar de joelho, se eu ponho o milho para pôr o joelhar em cima, e aí nós vamos pedir. A receita está aqui. Jesus já passa um código para a humanidade. Qualquer situação de estresse na nossa existência se encaixa aqui. Então nós temos que conhecer as palavras de Jesus. E ele segue no capítulo 9. Bem-aventurados aqueles que são brandos, porque eles possuirão a terra. Bem-aventurados os pacíficos, porque deles serão chamados filhos de Deus. Aprendestes o que foi dito aos antigos, não matareis. Aqui é a lei de Moisés. E todo aquele que matar merecerá ser condenado pelo julgamento. Mas eu vos digo que todo aquele que se encolerizar contra seu irmão merecerá ser condenado pelo julgamento. Que aquele que disser a seu irmão, raca, merecerá ser condenado pelo conselho. E aquele que lhe disser, sois louco, merecerá ser condenado ao fogo do inferno. Veja, Moisés falou em matar, julgar aquele que matar, mas Jesus apertou mais, Jesus aprofundou mais, porque ele transforma as máximas, brandura, moderação, mansuetude, afabilidade, paciência, como uma lei. E fala assim, aqueles que forem brandos, mansos e pacíficos, possuirão a terra, serão chamados filhos de Deus. Então, por consequência, ele condena a conquista das coisas pela violência, pela cólera. A cólera é a origem do sentimento antagônico ao amor, à pacificação e à brandura. E nós vamos pensar, será que eu enquadro nesta situação? Eu tenho uma mediunidade que eu dei um nome reflexiva.
Eu fico em frente das pessoas, todo mundo que pensa, olha eu aqui, eu recebo a energia, tá? Então, eu já recebi a energia de algumas pessoas. O que é a cólera? A cólera é quando nós ficamos irados. É um intenso sentimento de raiva, de ódio, de rancor. Isto tudo é contrário à brandura que Jesus nos passa. Então, nós estamos permitindo que a cólera domine os nossos pensamentos, domine as nossas atitudes. Quando ele diz assim, raca, né, ele condena quem fala raca. Raca era uma expressão que significava homem que não vale nada, pessoa que não vale nada. Então, quando a pessoa passava, ele vinha, dava aquela cuspida e falava raca. Então, era um forte desprezo da pessoa. Então, por isso que Jesus já diz, quem faz isso, quem tem essa atitude, já recebe a condenação. Já vai entrar no desequilíbrio. Sendo que a intenção é que vai determinar essa gravidade. É, a gente pensa assim, mas será que isto existe? É mais comum do que a gente pensa. Recentemente, em noticiário da televisão, nós vemos um indivíduo que, por sentimentos dele, ele vê um morador de rua dormindo, pega o combustível, joga na pessoa e põe fogo. Planeja, pensa. Então, antes de materializar, a pessoa pensa. Não é o acaso. É querendo, a pessoa faz querendo. Se fosse na época do meu avô, ele falava assim, é ruindade mesmo. Mas hoje não está politicamente correto falar desta forma. Então apaguem da fita essa parte. É o espírito menos esclarecido. Mas se enquadra aqui. Você veja qual o sentimento de compaixão. Ele não consegue conviver com aquela pessoa. É a forma do raca. Quando, muitas vezes, os brasileiros, os nordestinos, a pessoa vai e invoca com ele. E dá um tratamento como esse que Jesus fala. Total ausência de benevolência no comportamento da pessoa. E a atitude da pessoa manifesta-se um ódio, uma animosidade. E a pessoa não consegue controlar essa situação da sua vida. E aí que Jesus fala, nós precisamos aprender a controlar esses nossos impulsos. No item 5, é feita a seguinte pergunta. Mas o que diz Jesus por essas palavras? Bem-aventurados aqueles que são brandos, porque eles possuirão a terra. Tendo dito para renunciar aos bens desse mundo e prometendo os dos céus. Aqui nós dividimos em duas partes. A questão dos bens materiais, Jesus nunca falou para a gente vender tudo e sair pregando. E o que ele fala é, nós devemos sim ter os bens materiais porque nós estamos encarnados. Temos que ter uma casa, tem que ter um carro, mas nós não podemos dar um valor maior aos bens materiais do que aos bens espirituais. Nós não podemos ser escravos de coisas materiais, porque isso vai gerar o apego e o sofrimento. É questão de valores. Você tem que ter um carro para te transportar para lá e para cá. E você não tem que ter um carro, como diz o Salomão, para mostrar para todo mundo que você tem aquele modelo de carro. Você tem um celular, você tem um, acho que é K10 agora, né? Uma coisa assim. Você vai lá e um K10. Vai desencarnar igualzinho todo mundo. E vai a 7 palmos igual todo mundo. Se quiser pode levar o K10 também, mas o contato lá é diferente, tá? Não vai funcionar. Né? O telefone toca de lá para cá, mas é o telefone espiritual. Então, essa, vou herdar, né, essa promessa da terra aqui, as coisas materiais. Não. O que ele está trabalhando?
Bem-aventurados os brandos, porque eles possuirão a terra. Bom, se eu for brando, eu vou ter um lotinho no mundo de regeneração. Eu vou fazer minha ficha, vou herdar. Não é esse apego que ele está falando. Quando nós já estivermos num mundo melhor, porque nós estamos de prova e expiação, e logo mais estaremos num mundo de regeneração. Olha, nós, vocês, espero que eu esteja junto com vocês, né? Hipótese. Quando nós chegarmos lá, quais serão os espíritos selecionados para reencarnar nesse planeta? Quais são os espíritos que herdaram, que tiveram a possibilidade de voltar a ter a experiência aqui? Então, herdar é poder renascer, é voltar aqui nas novas experiências, porque aqueles que não conseguirem acompanhar a evolução do nosso planeta serão convidados a trabalharem em outros planetas igual à Terra. O pessoal pensa, não, quem não for vai ser rebaixado, não. Você vai para um outro planeta que tem uma vibração igual à da Terra, que você não consegue se libertar, porque a Terra vai melhorar. E todos aqueles que se esforçarem serão conduzidos ao mundo de regeneração. Porque o mundo de regeneração, muitas pessoas pensam, só tem gente, o espírito bonzinho? Não. Na Terra, e no mundo de provas e expiações, há o predomínio do mal. O mal é maior do que o bem. No mundo de regeneração, isso inverte. O bem é maior, é maioria. Mas tem o malzinho. Então, alguns malzinhos vão passar. Não sei o critério dos malzinhos, né? Então, a gente tem uma esperança, né? Se o nosso mal for enquadrado aqui, nós tivermos vontade de trabalhar, se nós nos comprometemos, mas perdoamos, queremos ser uma pessoa nova, nós temos chance, sim, de continuarmos. Então, quando ele fala que os brandos possuirão a terra, herdarão a terra, é nesse sentido. São as pessoas brandas. E a pessoa fala assim, mas como que o brando herda a terra? O que é ser brando? Muitas vezes nós respondemos uma atitude que nós não controlamos a nossa vida. Você controla a sua vida? Ah, eu controlo. Tá, você sai, alguém dá uma fechada no carro. Você vai atrás do cara, pronto. Você deixou de agir por você. Não, ele me fechou. Uma atitude da outra pessoa fez você sair do seu roteiro e você se desequilibrou. Uma pessoa vem e te desacata, fala um palavrão para você. Como você reage? Você conta até 10. Pensa nos mandamentos, avalia se merece resposta ou não. Aconteceu recentemente comigo. Na internet, tem um amigo, papapá, nós íamos fazer um trabalho junto, e na hora H, falei, não, nós íamos começar um trabalho, uma visitação aí, a assistência às pessoas, e na hora H, pum. Eu falei, ah, não vou participar do grupo. O grupo vai começar, está começando, eu estou com muitas atividades, então eu vou pular a vez. Faltava uma semana para começar. E um dos elementos do grupo me passou um feedback. Vocês já receberam feedback de espírita, participante de grupo? Você é assim mesmo, a primeira linha. Você é assim mesmo. E pá, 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 mandou. Será que eu tive brandura, né? Aqui, fui brando. Será que eu era dono de mim? Um e-mail desse tamanho, um zap, né? Que agora não é mais e-mail, mandou aquele, pum! Pergunta para quem tem mediunidade. Eu demorei mais ou menos de 5 minutos para devolver. Menos de 5 minutos. Você está errado. E aí escrevi, pronto. Eu não soube me controlar. Falei, não, tem que ser manso. Aqui, não aceitar tudo. Na empresa fala, feedback você não retruca, você aceita ou joga no lixo. A pessoa não está tão lixo. Ah, isso é bom? Então você muda aquilo. Mas o orgulho, aquele negócio esquenta, vai dar. Quem é que a pessoa para falar? Ela chegou agora, você manda a resposta. Pronto. Eu não sou dono de mim. Eu me deixei levar porque alguma pessoa falou uma coisa na minha vida. E está assim, ó, diariamente as pessoas atravessam a nossa vida
e a gente se descuida, nem percebe, você está entrando, peraí, eu sou dono de mim mesmo, é isso que eu estou falando. Quem é brando e pacífico, é calmo, é tranquilo, vem a dificuldade, ele sabe segurar o rojão, não é ser tonto, falar amém a tudo, não, é você responder sem aquela energia, aquela... Você joga, não, sabe? Eu estou certo e... É maldita história. Eu estou certo e vai uma carga energética que faz duas quarta-feiras de passe para reequilibrar o camarada. Que vai aquela nossa energia junto. Nós ficamos bem, mas o pobre coitado lá recebeu. É isso que ele falou. Em outros mundos, nós teremos que ter brandura. É o caminho do nosso aprendizado. Quem se esforçar... vai parar de sofrer mais rápido. Ele continua no item seguinte, fala da afabilidade e da doçura, que é ser delicado, benevolente, cortês, que para nós atingirmos a brandura e sermos pacíficos, nós temos que aprender a ter tolerância. Tolerância não é concordar com os outros, é respeitar as diferenças. Ser tolerante é admitir nos outros uma forma de pensar, uma forma de agir, de viver, diferente da minha. Eu não posso achar que todo mundo tem que seguir pelos mesmos padrões que eu tenho. Então eu tenho que começar a compreender. Aí... eu não vou me descontrolar tanto, eu não vou ficar tão ansioso como a gente fica quando não se controla. Na página da afabilidade, ele faz uma observação muito interessante. O mundo está cheio de pessoas que têm sorriso nos lábios e veneno no coração, que são brandas, contanto que nada as machuque, mas que mordem a menor contrariedade, cuja língua dourada, quando falam face a face, se transmuda em dardo envenenado quando estão por detrás. Eu sinto a vibração que não vale para nenhum dos senhores aqui, para nós não vale, mas só uma experiência vivida. Aqui nas Nações Unidas, questão de um mês, estava terminando aquele trevo da Rondon, horário de pico, aquele tumulto, estava vindo 3 carros para frente, um dá uma bicotada no outro lá. O carro era novo, o outro chegou, deu uma amassada, parou, eu era o segundo para trás. Sai um urso que estava dirigindo aquele carro lá, e deu dó, porque o outro era menor. Você não me viu, não conhecia, no trânsito, pessoas assim, você não me viu. O homem ficou... calma, vamos acertar, eu estou errado. O senhor não viu? Eu não vi, o senhor, não deu tempo, eu não vi. O senhor é cego, no meio das Nações Unidas, o senhor é cego. Eu, idoso, já falou, se eu for lá, vai um idoso junto, porque eles não querem nem saber de idoso, não querem saber de estatuto de idoso, mas eu ia ter que estudar aquela pessoa. O homem, eu acerto, eu pago, o carro era novinho. Ele ficou nervoso, por quê? Um acidente que acontece com qualquer um, deu aquela encostada, aquele vai, vem, a pessoa para-choque. Uns duzentinhos que resolvia tudo aquilo lá. Mas o homem querendo, não está retrucando, eu estou errado. E o outro jogando, o que, que ele está fazendo aqui? A pessoa é social. Eu até olhei para ver se era espírita, se eu conhecia ele, para ajudar, ó, eu estou vendo uma nuvem meio escura do seu lado, vamos dar uma maneirada aí, né, para dar uma mexida nele. Não conhecia, mas provavelmente ele tem religião, à noite ele vai orar. E olha como a pessoa, quando ela é agredida, intencionalmente ou não, ela mostra o que carrega no coração, infelizmente. Nós mostramos, não é na hora do feliz aniversário, é na hora da dificuldade, na hora que nós estamos nessa situação. Por isso que só conquistaremos essa condição de possuir o reino de Deus, sermos chamados filhos de Deus, se formos pacíficos.
Porque a mansetude, a paz, é uma semeadura. Nós temos que semeá-la na nossa vida, no nosso dia a dia. O pacífico, a pessoa que é pacífico, ela sempre procura a paz. O pacificador é aquela pessoa que sempre leva a paz. O pacificador está sempre no meio do conflito, porque ele quer ajudar alguém. Ele é aquele um que muitas vezes leva uma facada, leva uma garrafada, alguém bate, ele vai tentar apartar a briga, ele vai... Mas o pacificador é um instrumento de Deus nesses conflitos. Ele não fica indiferente. Porque fazer o bem dá trabalho, gente. Está aqui no Evangelho. Para não fazer o bem, basta não fazer nada. Tem uma pessoa pedindo ali no sinal da esquina, você não quer fazer o bem? Faz aquele olhar de peixe morto ali e vai embora. Pronto, você não fez o bem, você não fez nada. Já, segundo o Evangelho, não fazer o bem já é fazer o mal, mas você não faz nada. Ah, eu quero ajudar aquela pessoa lá da esquina. Dá trabalho. Tem que encostar o carro, perguntar, você tem uma blusa de frio? Ou você está molhado aqui? Você quer um prato de comida? Dá trabalho. Exige ação para fazer o bem. Por isso que muita gente não fala. Ó, você tem que ligar pelo menos para um assistente social. Tem uma pessoa aqui tomando chuva, toma providência. Pronto, aí nós realizamos. Então, o pacificador é essa pessoa que tem essa consciência. Ele não faz para ganhar bônus horas, para ir para nosso lar. Ele faz porque quer ver o mundo melhor. Ele quer ver que as pessoas não sofram tanto o descaso. Virou comum se encontrar. Ah, eu encontrei duas pessoas na rua e semana passada tinha 10. Como se fosse a coisa desse jeito. Não saiu de mundo de prova e expiação. Vai demorar mais um milênio para mudar, se nós não mudarmos. Não adianta querer que vim espíritos cristais venham aqui, se nós não mudarmos o nosso comportamento. E a receita? Qual que é a receita para a gente vencer isso aí? A primeira receita é o orar e vigiar. Saiu de casa? Opa, vou fazer minha oração. Não está sentindo bem, tem alguma coisa diferente? Vamos nos proteger espiritualmente. A oração, a prece é o nosso escudo espiritual. E eu pergunto aos senhores, respondam mentalmente que eu faço a contagem aqui. Quem, na última semana para cá, parou durante o dia, fez uma prece, que teve uma dificuldade, parou, falou, eu vou pedir ajuda dos espíritos. Não para eles resolver o problema, mas para te intuir, te dar força, trazer a solução, você ter calma para solucionar aquilo. Nós não usamos a prece nesse sentido. Nós temos que usar mais, nós estamos conectados com a espiritualidade. E o segundo conselho, questão 919 do Livro dos Espíritos. Qual é o meio mais prático e mais eficaz de melhorarmos nesta vida e resistirmos ao arrastamento do mal? Um sábio da antiguidade já disse, conhece-te a ti mesmo. E pergunta, como nós conhecemos a ti mesmo? Aí vem Santo Agostinho, fazei o que eu fazia quando vivi na terra. A cada fim de dia, a cada noite eu interrogava a minha consciência. Passava a revista mentalmente o que eu havia feito e perguntava se eu tinha faltado com alguém naquele dia. Meu mentor está falando aqui, ó, todo mundo aqui já ouviu isso aí pelo menos uma vez. Todo mundo já ouviu. O obsessor aqui desse lado está falando assim, pergunta na última semana, quem fez pelo menos um dia essa reflexão? Nós sabemos, mas não fazemos a reflexão. Não é para ganhar ponto na espiritualidade, é para parar de errar. Quando eu chego no final do dia e falo assim, nossa, eu não consegui ficar de boca fechada, passei aquela notícia, aquela fofoca para frente. Fofoca não. Eu fiz um upgrade das notícias, né, e passei. Eu não consegui ficar sem falar. Pronto. Você fez uma avaliação. Amanhã eu falo assim, não vou passar nenhuma notícia negativa para frente. Mas é verdade, não importa. Recebi uma notícia negativa, projeto para amanhã. Não vou, vamos ver quem consegue ficar um dia sem passar uma notícia negativa. É isso que ele está falando aqui. Aí nós vamos aprender a... Ah, não, eu não passei nenhuma notícia negativa. Quantas vezes você reclamou hoje? Bom, tirando a parte da política, umas 10 vezes. Ah, então você tem que melhorar o quê?
a reclamação. Aí nós vamos conhecendo qual é a parte nossa que precisa ser trabalhada. Isso não é no leito de morte, não. Ele está falando antes, porque nós vamos desencarnar só daqui 30, 40 anos. Ninguém aqui vai desencarnar antes. Então, mas nós temos que nos preparar dia a dia. Porque nosso compromisso como espírita é ser melhor hoje do que ontem e amanhã do que hoje. Assim que nós reconhecemos o verdadeiro espírita. Por isso, quando nós vamos ver no capítulo 9, bem-aventurados aqueles que são brandos e pacíficos, vamos começar o projeto. Vamos olhar se nós estamos comandando a nossa vida. Se nós temos atitudes de brandura no nosso falar, no nosso pensar. Porque muitas vezes não falamos, mas nós pensamos. E vamos rogar ao Mestre Jesus que nos dê força para que a gente possa cada vez mais nos compreender e evoluir no sentido de ajudar a nossa comunidade, ajudar o nosso planeta e ajudar a nós mesmos nessa grande jornada evolutiva. Que Jesus nos abençoe. Antes de passarmos aos passes e à prece de encerramento, eu convido os trabalhadores da casa para se dirigirem até as câmaras de passe. Os companheiros que hoje vieram assistir a palestra, prestigiar, que vão passar pela terapia do passe, podem aguardar nos seus lugares, que logo a seguir o Darcy e a Nunci estarão orientando sobre os procedimentos. Nós agradecemos a presença de todos os senhores, também aqueles que nos acompanharam pela internet, através do Facebook, do YouTube, principalmente a presença do Jorge Salomão, do César Moron, que trouxeram seus estudos, suas reflexões, para nos apresentarem nessa noite. Para o encerramento, então eu convido os senhores a me acompanharem em pensamento para a prece de encerramento, agradecendo a Deus, nosso Pai de amor e bondade, por mais essa oportunidade que nos foi oferecida de nos encontrarmos nessa casa que tão generosamente nos acolhe todas as semanas, para recebermos informações tão importantes sobre o Evangelho de Jesus, com os esclarecimentos que a doutrina espírita nos oferece. Também somos gratos aos amigos espirituais que sempre nos acompanham e nos orientam nessa atividade. Que possamos, nos próximos dias, ter a presença de nossos espíritos protetores, nos orientando, nos levando à reflexão sobre aquilo que hoje aprendemos, que possamos ter a boa vontade, a firmeza de propósito de colocar em prática, procurando melhorar o nosso comportamento e a caminhada nessa vida. A Jesus, nosso Mestre, em nome de quem nos reunimos, somos gratos por uma vez mais ter nos amparado nesse propósito. Que assim seja.